O pendão alvirrubra vibrar. O Sergipe no esporte, na história, nas pelejas da terra e do mar. São 100 anos da nossa cidade, com amor esportivo e feliz, conduzindo todas as mocidades. Nosso orgulho perante o Brasil. Troféus gloriosos são a soma do nosso valor. Nossos dias de prédios famosos, o Sergipe é treme vencedor. São 100 anos, Sergipe é teu nome nesse estado, na vida do esporte. Todo tempo a passar não consome, bravo clube dos filhos do norte. Céu brasileiro, sob a luz desse céu brasileiro. São 100 anos de lutas, de glórias. O pendão ao vivo pra vibrar. Sergipe no esporte do estado. Quem é o cara? Isso é que tem a referência. Isso aí é referência ou a comissão? Perante o Brasil, com pendão alvirrubro levamos. Em Sergipe esse povo é altaneiro. Para frente, as bandeiras de I don't know.
sob a luz desse cerro brasileiro. Sob a luz desse cerro brasileiro. Por 100 anos de lutas, de glórias, o pedal ao verrugo a vibrar. O Sergipe no esporte, na história, as belezas da terra e do mar. 100 anos da nossa cidade, com amor esportivo e feliz, conduzindo todas as mocidades, nosso orgulho perante o Brasil. Com pedal ao verrugo levamos em Sergipe esse povo. Manda um recado aí pra TV de Paulo. Parabéns, a torcida tá todo mundo de parabéns. Tem certeza que esse ano chegou, tá muito aqui. Ganhar um clássico é muito bom, né? Nos dando a liderança ainda, mais importante ainda. Mas é manter os pés no chão, que a gente tem muito pela frente ainda. E o nosso pensamento é de chegar no, na final, e a gente tá no caminho certo. Manda um abraço pra TV de Paulo. Valeu, TV de Paulo, um abraço. Valeu.